Estamos de volta no nosso programa Vida Consciente. Valmor, agora trazendo o porquê do arenito. Como é que chegou essa pedra aqui no parque? Marcelo, a questão do arenito, por ser uma pedra da região, porque uma das ideias que sempre estava muito viva, ela ser bem autêntica, contando a nossa história, utilizando os nossos artistas, utilizando a nossa matéria-prima. E o arenito, por ser uma pedra da região e ela ser possível esculpir nessa pedra, esse foi então o motivo principal de utilizar o arenito nas esculturas. O que se tornou um diferencial, né? É, com certeza eu acho e hoje eu tenho a certeza de que, principalmente por ser as pedras aqui da nossa região do Rio Grande do Sul, é um diferencial. Então, isso, no meu ponto de vista, é fundamental, e também mostrar que o arenito que nós temos na nossa região, ele se presta para esse tipo de trabalho artístico. Dentro do parque hoje já consolidado, né? A gente falou de um trabalho de 4 anos para desenvolver o parque. 300 esculturas em 4 anos não é um trabalho mole, né? Mas, consolidado o parque, a gente está em 2019. O que era do projeto do Valmor? O que é hoje? O que tu sente ou sentiu, né? Que é um diferencial, eu acho importante colocar aqui dentro do programa, né? Que quando a gente fala de um parque, de um espaço e de alguém que desenvolveu este espaço, o papel do Valmor aqui dentro é completo. O olho dele, antes de a gente gravar, ele estava aqui, tem atrás de nós uma plaquinha. A plaquinha estava suja, ele estava ali limpando a placa. Esse olho é diferente. Esse olho nasceu lá na ideia e ele está aqui todo dia. Ele está no acompanhamento do projeto, né? Do crescer. Vocês vão ver aqui que o espaço, ele é totalmente integrado, a gente está com morros em volta daqui, o paisagismo é um paisagismo de cultura natural. Ou seja, o que tem do planejado do parque lá atrás, em 2011, e do parque hoje? E como é que ele hoje convive aí com esse público que passa aqui dentro? Qual é o teu sentimento, a percepção disso? Marcelo, assim, ó, eu sempre imagino assim, um projeto, tu nunca pode ter ele como pronto, como estar com ele terminado, né? Ele tem que estar em constante crescimento, desenvolvimento, melhoramentos, né? Hoje, se a gente for ver, se eu voltar 4 anos quando a gente abriu o parque, a essência dele já estava pronta. A questão histórica, que foi muito bem trabalhada, a questão das esculturas que foram feitas nesses 4 espaços que a gente comentou há pouquinho, já estava pronto. Mas a questão das coisas que vão agregar, é importante que elas nunca parem. A estrutura melhorou muito, agregamos espaços. Hoje a gente tem um espaço que serve como exposições de artes, de artistas locais. Toda a infraestrutura de calçamento, iluminação. E nós temos vários projetos. Eu sempre brinco que para os próximos 50 anos eu tenho projetos, tenho coisas a serem realizadas, então eu não posso desistir tão cedo, né? E eu acho que isso é importante, nunca estar pronto, tá? Mas hoje a gente está assim, muito contente da aceitação do produto, tanto pelo lado histórico que ele conta, que ele apresenta, o lado artístico e essa integração que tu falou muito bem, de arte, cultura, história e natureza. Então aqui também a gente, quando foi projetar todo o espaço, a gente tomou muito sério essa questão de valorização da natureza local, que ao meu ver é muito importante essa preservação. Também a questão de sustentabilidade. Então, tudo o que tinha da natureza foi mantido e estamos agregando constantemente alguma coisa, sempre com essa visão ambiente, ecologia, natureza.
Também os acessos, isso eu também acho uma coisa fundamental, é a questão da acessibilidade. Todo parque ele é projetado sem nenhum degrau, né? Então, para poder ter o acesso a cadeirantes, as pessoas com alguma dificuldade de locomoção, isso eu vejo assim, fundamental a gente observar num empreendimento hoje em dia também. E isso a gente é muito contente, feliz e realizado que tudo isso está contemplado aqui. Sim, e dentro disso uma coisa que me chamou muita atenção, não é por acaso que a gente está sentado aqui de costa por uma roda d'água, né? Quando a gente chegou aqui no parque, eu cheguei e disse, bom, é aqui que a gente vai sentar. A gente está falando de um parque de pedra, né? Onde a gente fala do silêncio, né? O nome do parque fala Pedras do Silêncio. Porém, através dele, a gente tem a água passando por todo o parque. Ela está aqui em fonte, ela está através de uma roda d'água aqui dos nossos, né, dos nossos colonos já usavam para trazer energia através das rodas d'água. A gente está vendo, a gente passa aqui por trás, onde a gente tem os peixes, a gente tem os lagos. Ou seja, essa interação do silêncio das pedras com o movimento das águas. A água é o que traz a vida. Então, ao mesmo tempo que eu tenho o estanque do parque na escultura, eu tenho a vida que a água traz, e a gente está vendo aqui atrás todas essas plantas aqui, né, os papiros aqui que vivem d'água, vivem dentro d'água. Então esses contrastes que foram muito bem pensados aqui fazem um diferencial, ao meu ver, extremamente interessantes ao parque, traz uma personalidade assim bem refinada, né? Sim, com certeza. Marcelo, com relação a que tu falasse as pedras em silêncio, até o nome do parque, ele surgiu pela ideia de que as esculturas, as pedras, elas estão em silêncio contando essa história da imigração. Então, se a gente for ver o trabalho artístico que foi feito, a representação, a expressão, sim, que essas esculturas demonstram e que representam, é muito forte. Sim, elas não são passivas, né? Não são passivas. É a pedra, ela não emite sons, mas ela fala. Né? Então isso é bem vivo e forte aqui. E essa questão dos agregados que tu comentaste há pouquinho, a questão da roda d'água, a gente sempre tenta, tanto na decoração, nas coisas que vem a agregar ao parque, a gente usa muito elementos que foram presentes na história da imigração. A roda d'água, tu bem falaste, ela servia para, com a força da água, gerar energia, movimentar moinhos, serras. Então, esse é um dos motivos também dessa decoração que a gente aproveitou. E sem contar essa maravilha que é o som da natureza, que é essa água, né, dando essa massageada no nosso ouvido. Não, não, né? Tem como, né? E outra coisa, aqui a gente tem as casas enxamel, né? Então, as enxamel que foram criadas, era a base, também estão representadas no parque. Isso, né? É outra coisa bem interessante, Marcelo. Eu acho que é uma técnica que hoje ela não é mais utilizada para construção de casas, mas ela foi de extrema importância lá no início da imigração, porque era a matéria-prima que eles tinham em abundância aqui na região, principalmente a questão da madeira. Então montava essa estrutura e depois fechava as paredes com tijolos, argila e tudo mais. Bom, nosso tempo é sempre menor do que a gente gostaria. Agradeço o Valmor, agradeço a esse espaço aqui também ter nos recebido num dia como esse. Espero que tenham gostado, que tenham se deliciado, que tenham conseguido passear aqui pela história, por todo este, né, essas obras-primas aqui que a gente tem dentro do parque. Fica o convite para vocês virem conhecer, né? O parque está aberto o ano inteiro. E agradeço novamente ao nosso público, a todos vocês que estão aí do outro lado, por estarem junto conosco dentro do programa Vida Consciente. Convido-os a se inscreverem no nosso canal no YouTube, a nos seguirem no Facebook, no Instagram. E em breve estaremos aí trazendo novas atrações. Gratidão profunda.
Olá, bem-vindos a mais um programa Vida Consciente. Aqui no programa nós conversamos com vocês sobre arte, cultura, educação, saúde e bem-estar, alimentação e vida saudável, natureza e turismo. Hoje estamos aqui com o Valmor Heckler no Parque Pedras do Silêncio. Vamos falar um pouco sobre toda a história do parque, a história de como foi criado. Valmor, seja bem-vindo ao nosso programa, é um prazer estar aqui. Alguns dias atrás, eu subindo para Gramado aqui, passei em Nova Petrópolis, fazia horas que eu não... Eu adoro essa estrada aqui, para mim é um... Além de ser algo bucólico, me traz aí uma lembrança aí de muito tempo. Eu vinha, me criei vindo para essa região, meus avós tinham casa aqui, aqui em Gramado, no Vale dos Pinheiros, logo aqui em cima. Então, passei minha vida vindo para cá. E fazia horas que eu queria, né? Eu já tinha ouvido falar do parque e nunca tinha conseguido parar aqui. Num dia desses, consegui achar o Valmor. Nós conversamos, fiquei apaixonado e estamos aqui. Eu queria mostrar para vocês esse trabalho singular aqui que a gente tem dentro do nosso estado, em Nova Petrópolis aqui. Bom, Valmor, conta para nós um pouquinho qual foi o motivador do Valmor para ter construído tudo isso aqui que hoje está belíssimo. Bom dia, Marcelo. Obrigado pela oportunidade de poder participar do programa. E para nós é uma imensa alegria poder falar um pouquinho de todo esse processo, né, de construção desse espaço ou dessa história contada no Silêncio das Pedras, né? Inicialmente, até eu gostaria de explicar um pouquinho do que motivou a ideia de criar um parque de esculturas. Para isso, eu gosto de voltar lá para o início da minha trajetória profissional, que ela foi baseada na indústria do calçado. Então, eu tive 36 anos de atuação na indústria de calçados, desde chão de fábrica, companhias de exportação. Isso foi evoluindo, então, também para trabalhar na parte criativa, na parte de design de produto, no qual eu atuei por 26, 27 anos, especificamente na questão criativa. Foi quando, num certo momento, eu senti que essa vida estava exigindo muito, na questão psicológica principalmente, e não contribuindo mais com uma vida sustentável, com uma vida tranquila, com uma vida normal, né? E aí uma situação que aconteceu num desligamento de uma empresa, eu tive a ideia então de mudar totalmente de ramo. Foi aí que surgiu a ideia de trabalhar no turismo, visto que a nossa região ela é muito, muito forte, ela tem um futuro muito promissor nessa questão turística, né? E então a ideia foi de contribuir para que esse turismo pudesse crescer e, lógico, aproveitar também esse fluxo dessas pessoas e sempre procurando alguma coisa diferente, alguma coisa autêntica. Aí, em 2011, eu conheci um escultor, isso foi numa viagem dentro do Rio Grande do Sul, que é o Rogério Bertoldo. Ele tem um espaço próximo a Santa Maria, em Nova Palma. E ele trabalha com esculturas em arenito, e vendo o trabalho dele, até porque a minha visão artística sempre foi muito forte, eu vendo esse trabalho artístico das esculturas, me encantou esse trabalho dele. E isso me despertou numa ideia de montar um parque de esculturas. Até esse momento foi simplesmente um start assim de montar a questão artística de um parque de esculturas, sem ainda ter a ideia da parte histórica, o que seria contado por intermédio das esculturas, porque desde o primeiro momento também imaginei
que simplesmente um parque de esculturas não teria o apelo que seria necessário para que ele tivesse sucesso. Voltando dessa viagem, eu troquei uma ideia com um irmão meu sobre a ideia que tinha me aparecido, e ele prontamente me disse: ó, estamos juntos. Estamos juntos. A força que faltava. A força que faltava, porque tu sabe que nada é feito somente com uma ideia, uma pessoa ou uma cabeça, né? Então, que tu disse, a força que faltava e me deu força, apoio e coragem também de seguir em frente. A partir desse parecer positivo que eu tive, eu fui a campo para pesquisar algumas temáticas que poderiam servir de base para fazer essas esculturas. Nisso nós tivemos assim 5 temáticas pesquisadas que poderiam ser a base desse parque, ou dessa história contada, na qual hoje eu tenho a certeza que não poderia ser outra a não ser essa que foi escolhida, contando a história da imigração germânica aqui na região. Então é uma história que é muito forte, é muito visível, é muito notória na nossa região e muitas vezes pouco conhecida pelas pessoas que visitam a região, de como nasceu, como surgiu, que época e por que tudo isso aconteceu. Eu só vou pegar um gancho aqui para trazer algumas informações. Então, se a gente for falar da colonização germânica, a gente tem aqui na região, em 1824, foi onde chegaram os alemães aqui, né? 25 de julho de 1824, em São Leopoldo, né? E de São Leopoldo foi indo para Novo Hamburgo, para Dois Irmãos, para o lado de Campo Bom, Igrejinha, Três Coroas, e chegando em Nova Petrópolis em 1858. Então, 35 anos após chegando aqui na região. E isso mostra o tamanho do que a gente tem hoje da nossa representação germânica. A gente tem 250 mil imigrantes chegando ao Brasil, né, nesse período. A gente tem hoje mais de 5 milhões de alemães descendentes e um total de em torno de 2,5%, 3% da população brasileira descendentes do povo germânico. Então, extremamente assertiva a homenagem. É uma representação enorme. E se a gente for olhar para a região aqui, então esse percentual é absurdamente maior, né? É, bem lembrado, Marcelo, a nível Brasil, né, é uma população muito grande, descendente desses imigrantes, porque o volume foi muito grande. Aí a gente está falando aí quase de 200 anos atrás, e por 100 anos foi muito forte essa imigração. E então, hoje, se a gente for ver os descendentes desses imigrantes que vieram, é realmente um número muito expressivo. E quando se fala em Rio Grande do Sul, Santa Catarina principalmente, é muito forte. E se a gente fala em serra, que a gente chama de serra aqui, né? É uma... É do quê? De 50%, 70% para mais, né? É, eu acredito que deve beirar uns 70%, né? Então de descendentes, né? É, não podia ser outra escolha, né? Sim, é. Com certeza, essa questão da escolha do tema, então, eu acho que foi muito assertiva, né? E outro fator também, essa questão da história da imigração, ela sempre foi muito viva dentro dos meus interesses. Então, desde muito cedo, me despertava o interesse de pesquisar, de saber sobre a história da imigração. Então, era um assunto que eu já tinha um certo domínio, né? E a partir do momento que nós elegemos essa história para ser a contada nas esculturas, toda a literatura que nós temos disponível hoje, todos os historiadores que a gente tem conhecimento, eu fui pesquisar, fui conversar com os historiadores, lendo os livros, para poder juntar ao máximo material para que realmente essa história fosse bem contada e com um embasamento muito sério, muito consistente. Eu acho que isso é muito importante.
aonde essa história seja baseada, então, né? Que isso é um perfil importantíssimo daqui do parque, que tu vê que todo ele tem uma cronologia, tem toda uma história citando nomes, datas, profissões, ou seja, todo o processo histórico ele é extremamente profundo, né? Com certeza, porque no parque nós temos, o espaço está dividido em quatro espaços distintos. Um que fala sobre a saga dos imigrantes, o que motivou a saída da terra natal, a despedida, a viagem de navio, as dificuldades dessa viagem, que poderia durar até 100 dias, desde o embarque na Europa até o desembarque aqui no Brasil, a chegada aqui à região, todos os desafios que eles tiveram, então, para conseguir se estabelecer. Isso é literatura que se encontra muito na literatura, essas informações, né? Tem um espaço das profissões, que ali nós se baseamos nas profissões que mais apareciam nos imigrantes que vieram aqui para a nossa região, porque hoje nos registros de entrada desses imigrantes nós temos as informações: nome, idade, casado, solteiro, e a profissão, que conta um pouquinho do que esses imigrantes faziam, como eles se organizavam profissionalmente para abastecer então essas colônias, para poder produzir o que conseguiam com os recursos que tinham. E que entre aspas, é uma característica da região, né? Então a própria história daqui de Nova Petrópolis, do alto da serra aqui, tu tinha um problema sério de poder chegar aqui, né? Todo o que a gente tinha, por exemplo, lá embaixo. É, então era fundamental eu ser quase que autônomo dentro do processo como um todo. E essa é uma grande diferença do que a gente tinha das colônias, né? Uhum. Então as colônias elas eram quase que umas microcidades autônomas, por isso das profissões e por isso de todo este processo, né? Isso, é bem, bem interessante isso, que um complementava o trabalho do outro também. E lógico, o que era produzido aqui na região... Também nós tínhamos o comerciante, que então levava o excedente de produção local para os centros maiores e de lá trazia o que a colônia não produzia, mas precisava. Mas que realmente eram poucas as coisas que dependiam de fora, da importação no caso, e aí se abasteciam de Novo Hamburgo, ou Porto Alegre, ou São Sebastião do Caí, que é o caso de Nova Petrópolis. E como eu estava falando ainda, essa questão de pioneiros, tem um outro espaço que faz uma homenagem aos pioneiros que vieram aqui para Nova Petrópolis, onde foi muito importante as contribuições dos descendentes desses pioneiros, que guardam fotografias, documentos, informações da onde e quando essa pessoa veio, esse imigrante, esse pioneiro. Então é um espaço que faz uma homenagem às pessoas que plantaram as sementes da onde nasceu e germinou a cidade de Nova Petrópolis. E isso nós podemos remeter a toda a nossa região. E eu acho que é de fundamental importância esse reconhecimento. Porque se tu for ver, Marcelo, as condições que a gente tem hoje de vida, de sociedade, de estrutura, nós dependemos essencialmente a esses nossos pioneiros que deram todo o esforço, toda a dedicação deles para que hoje nós pudéssemos ter essas condições. O grande diferencial que a gente tem, tanto cultural quanto econômico da colonização alemã, isso por muito tempo, hoje um pouco menos distante, mas se a gente olhar alguns anos para trás, a título de principalmente de educação, de alimentação, de cultura, de música, era muito grande com base nisso tudo, né? Da capacidade de ter esse núcleo mais fechado, né? Então isso era uma questão bastante diferente. A gente retorna em breves instantes contando mais e olhando mais um pouco das esculturas, entendendo os motivadores do porquê a pedra, né? Porquê o arenito e um pouco mais sobre o próprio Valmor, trazendo aí a visão do Valmor como não só o parque, mas muito mais aquela pessoa engajada na comunidade.